Fala galera, aqui é o Murilo e hoje tô fazendo algo diferente. E primeira coisa, se vocês notarem minha voz, porque eu tô um pouquinho mais velho, agora eu sou adolescente, completei 11 anos. E também eu tô um pouquinho gripadinho. E eu fiz 2 costumes e um deles aí, né? Ainda eu tenho que treinar. E também Nightmare Train. Essa caca foi a minha inspiração para eu copiar qual é esse. Isso aqui ficou não muito bom. Então, né? Então, eu recortei. E agora talvez eu vou mostrar o tutorial. Tutorial 1. Faça papelão. Tutorial 2. Se tu quiser usar rotas que giram, pode fazer, mas pode fazer rotas que não se movam. E tutorial 1, ou 2, quer dizer 3, desculpa. Recortar agora, porque agora eu vou realmente arrumar. E provavelmente vou fazer a 2. E também fazer a 2 da parte 2, então, né. Depois você corta as rotas. Tenho certeza que eles ficam assim. E eu sei que... E ainda eu tenho que arrumar. Tá horrível já. Vou ter que fazer um novo. Mas enfim. Agora ver como vai ficar. Vai ficar até bom. Então, tenho certeza que colocar mais um papelão aqui. E agora eu não posso colocar minha cola quente aqui, porque meu computador tá aqui. E sim, ganhei. Legal agora. Mas enfim, voltando para o vídeo. Eu também. Só você tem que colar. Você só tem que colocar o papel, colar, cortar e colocar aqui. Mas, primeira coisa, só na parte 2 eu vou fazer isso. Porque tô com preguiça e também agora eu vou fazer isso na frente de câmera. Depois eu vou repintar. Depois eu repintar na parte 2 que possa ser depois de amanhã. Aí eu vou mostrar como fica o resultado. E, né, agora eu vou fazer detalhes. E agora, né, posso fazer o 2. Vou repintar, colocar os quinchos e colar e pronto. Aí depois o cartão tá pronto. E eu vou ter que colar aqui porque saiu de novo. Então, eu fecho vocês a parte 2 depois de amanhã. Então, deixa o like, se inscreva no canal, me acompanha e tchau!